Passa no Sandro Reina e o nosso amigo Nino, que tem um SD, tá bom? Fredson, você, pelo jeito que estava no último pessoal que a gente conversou, só que eu acho que você acabou saindo hoje de reportar o Nino, tá bom? Bom, deixa aí com você. Segue, Fred. Ok, Bruno. É positivo, é. Bom, não sei, eu não conheço, esse rádio aí. Não conheço o Chico. Mas acredito que... Não sei se ali na hora da compra ali... Não deve ter nessas características, né? Não é específico. Essas características dele aí, ó. Então você vai ter que fazer o seguinte, vai ter que usar as ferramentas, né, rapaz? Já que se você não tem essa informação, você, como você tá aqui RP, cara, tô te ouvindo um pouco baixinho aqui. Aí você vai ter que pegar alguém que tem uma recepção bem legal aí de você aí e usar aí o espectro ali, né, pra poder ler essa largura de banda aí que o teu rádio tá transmitindo, né? Mas é bem provável que ele transmita recepção em 5, cara. Provavelmente ele vai receber em 5, né? Ok? Então, eu não sei se existe uma outra forma, se algum amigo aí tiver na escuta e quiser dar uma dica aí também, eu acho que seria isso, né? Vai ter que pegar alguém que tenha a ferramenta aí, o espectro aí, conectado aí ao computador e ao rádio. Eu tenho aqui. Mas como a gente tá muito longe, aliás, como eu tô te recebendo um sinal muito baixo, fica difícil fazer essa leitura. Ok? E alguém que tá com o espectro aí vai conseguir fazer essa leitura aí da tua recepção aí, com certeza, viu, ô Bruno? Pô, show de bola, obrigado aí pelo reporte. Basicamente foi o que eu fiz, né? Usando o sistema lá. 3 kHz. Né? Eu abri aqui bem a banda dele. E aí eu consegui fazer uma avaliação de como que eu tô chegando, né? E mais ou menos qual que é a largura. Ô, Nino, parece que tem alguém falando em AM aí, cara. Parece, mas não é. É lateral. Realmente, tá chegando aí perto dos 5 mesmo. Tá. Antes eu devia estar transmitindo com 3. Mas eu achei interessante isso que você comentou, lógico, né? Eu tô fazendo um tratamento de áudio. Escutando ele com 8. Maior que essa banda. Positivo. Mais qualidade você vai ter. E é impressionante aqui. A recepção de vocês dois é inigualável, cara. Com relação ao resto que eu escuto aqui na banda dos 40, é incrível a qualidade de áudio. Eu tenho uma liberdade aqui para dar uma olhada no seu CRG, até chamei o contato lá, né? E cara, parabéns, baita estação. Vi que você usa ali os módulos da Bélia, né, para a configuração de áudio. Tem que descer um pouquinho. Parte do áudio com a parte do positivo. Então eu vou fazer isso aí em breve. E aí vou fazer alguns testes novos aqui com essa modalidade. Vamos ver se vai sair, tá bom? Vamos lá, 1, 2, 3. Menino, o que você acha, menino? Você tem 125? Eu vou botar 125, só avisar ele, só um minuto. Tá bom? YJYV. Eu não sei se
124 então, 123. Vai pra 120. 7120. Vamos ver se tá limpo. Tá limpo, tá limpo. Chegou aí. Olá. Entendeu? Deu uma só uma acertadinha rapidinho aqui, ok? Boa noite, 4 Bia Gazeta, hein? Ó, tô sem equalização nenhuma, hein? Somente o Urban aqui, o pré-valvulado, mas o Urban, boa noite aí, o Nino. Boa noite, meu amigo Fredson 4, bravo, Hotel Zulu, hein? Esse BHZ é mentiroso, Nino. Tá sem atualização nenhuma, né? Com som desse, com a qualidade dessa. É brincadeira, né? Coisa boa, né? É bom até ouvir, né? Oh, vamos ver se o nosso colega, com a permissão do BHZ, o Bruno, tá aqui. Tá aí, Bruno? Opa, tô por aqui. Espero que esteja chegando aí. Realmente, eu estava vendo aqui em Pardinho, tinha um gringo ali na nossa frequência, por isso que estava dando um pouquinho de banda lateral. Boa noite aí, Henrique, né? Pelo que eu pude captar aqui, tem Y4 BHZ. Pelo jeito, ele está usando o quê? É um microfone ali do telefone, né? Bem simplinho, né? Pô, tá chegando um espetáculo aqui de áudio, cara. Pô, fantástico. Uma boa noite aí. Seja bem-vindo aí, deixa a palavra contigo. Vai, BHZ. Positivo, hein? Um abraço pro colega aí. Cheguei um pouquinho tarde. Vocês estão falando já tem muito tempo aqui ou começou agora? Eu tô gravando em tempo real. Deve ter uma meia hora de gravação aqui. Tá dando quase 100 mega aqui um áudio aqui. A segunda gravação. Prossegue, Henrique. Mais ou menos uns 20 minutos, né? Acho que mais um pouco, né, Fredson? Uns 30 minutos aí, ok? É, uns 30 minutos, mais ou menos aí. Ah, positivo, hein? Beleza, beleza. Pois é, eu tava... Na verdade, eu tô usando só o pré mesmo, porque o próprio Orban, ele tem um equalizador pequenininho ali, que é pro grave e pro agudo, mas não atua muita coisa não, viu? Mas ele tá em fase, eu tô ajustando a estrutura de ganho dele para regular isso aí, porque é complicado. É, tem um pouquinho de ruído ainda, eu tenho que tirar esse ruído ainda. E para você tem que rodar ali uma como se fosse uma chave de fenda, e tem que rodar os tripotes ali até chegar num nível que fica legal, ok? Então eu tô apanhando. Fora disso, depois eu vou entrar com a equalização e tal, mas tá entrando no pré-valvulado, passando no Orban, do Orban tá passando na mesa, e aqui tá tudo flat na mesa, tá? Eu tô gravando também aqui, e vou mostrar na webcam aqui tudo que tá tudo flat, ok? 4 BHZ, hein? Alô, 40 metros. Esse foi o equipamento que você trocou, os capacitores eletrolíticos? Positivo, hein? Troquei. Mas, cara, é complicado. Eu tava até trocando ideia com o Roberto. Pra você fazer essa estrutura de ganho dele ali, cara, é complicado. Ele tem uma placa, que é a número 4, que tem uma atenuação 20 dB, ou então 0 dB.
Eu já fiz os testes já em 20, menos 20 e em zero. Em zero eu achei melhor, o ruído tá pouco baixo, hein? Mas depois eu quero trabalhar também no Expand Gate, alguma coisa assim, né? Aí eu vou entrar com algum outro módulo ali pra tentar ajustar isso aí. Ô, Capinha? Positivo. Coisa boa, né? A gente sempre arruma uma sarna pra se coçar, né? Quem quer falar a verdade. Mas coisa boa é coisa boa, hein? Depois que tiver tudo ajustadinho aí, espetacular, hein? Vou deixar com o Fred isso aí, ok? Tá, PY2 November Fox Bravo, PY4 BHZ, PY2 Juliet Yankee Vitor e PY4 Tango November. É sua, Fredson. Ok, meu amigo Nino, PY4 Tango November de retorno. É, esse Orban aí é aqueles compressores lá de... que o pessoal usa em rádio AM, né, rapaz? Então, qualidade disso aí é fenomenal, né? Aí o Henrique tá falando, né, que tá só passando por ele, né? Tá com o pré lá, passando por ele. E indo pra mesinha lá, tá sem equalização nenhuma. Então você imagina a hora que acertar o setup certinho ali. Como que vai ficar isso, é? Pra você ter uma ideia, Nino, ó. Eu vou tirar aqui toda a equalização. Ó, tirei aqui toda a equalização que eu uso aqui. Então, é, essa aqui é só o pré do microfone. Falei, credo, aqui. Pra sair na gravação. É só o pré do microfone, mais nada. Agora... agora o Henrique só com o Orban lá tá tirando essa qualidade. Aí você imagina a hora que colocar ali as sensações ali. Vai ficar um espetáculo. Ok? Por isso, irmão. Henrique, você tá sumido, hein, cara? O que aconteceu aí, rapaz? Desde segunda-feira, ó, nós falamos aí, eu acho que na terça, se eu não me engano, a gente falou um pouquinho aí. Depois o resto da semana eu liguei aí, mas não encontrei ninguém. No sábado falei um pouco à tarde. E hoje, agora à noite, não te encontrei, hein? Positivo, hein? Positivo. Eu tô meio sumido. Sábado eu ia falar no... eu pensei que ia essa montagem aqui do equipamento ia ser rápido. Aí, ó. Olha o ruído aí, ó. Eu tô escutando ruído aqui, não sei se vocês escutam aí. Tem um ruídozinho que tá pegando aqui, ó. É estrutura de ganho, tem que melhorar isso aí. Mas sábado eu pensei que ia terminar tipo umas 6 horas, acabou que eu fiquei lá até na casa do cara lá montando isso aqui até meia-noite, hein? Ainda bem que eu fui lá na casa do Paulo, né? Um cara que mexe aí na manutenção desses Orbans. Ainda bem porque teve alguns capacitores lá que tava com problema, ainda bem que ele tinha no estoque dele lá, a gente colocou, hein? Mas é isso aí, eu tô meio ralando pra caramba aí, mas de vez em quando eu tô escutando vocês aí. Eu também tô gravando aqui, viu, Nino? Tô gravando aqui que a propagação não tá ruim não, tá boa, hein? Propagação tá espetacular. E quando nós começamos, tava melhor ainda. Ela tá começando a querer fechar, ok? Ó, Henrique, parabéns pelo equipamento, hein? Fantástico, ok? Hora que você alinhar tudo isso aí, tirar esses 60 Hz aí que tá entrando aí, filtrar isso, ok? Espetacular, ok? Junto com os outros hacks aí, ok? Vai ficar muito bacana. Show de bola, meu irmão. Coisa boa é coisa boa. Vou deixar lá com o nosso amigo Bruno, ok? Ok? Bruno, prossegue daí, PY2, Juliette Yankee, Vitor, de Pegrega 2, November, Fox Bravo, PY4, BHZ, PY4, Tango November, 720, 40 metros, LSB. Vai daí, Bruno, câmbio. Exatamente a evolução, né?
como que isso faz total diferença. Estava. O cara vem na lateral, cara. Como pode, viu? 7115. Foi uma grata surpresa acabar encontrando. Mas é. Não foi. Telegrafia aí, ó. Preparação, a gente não tinha nem como escutar direito. Eu não estava nem chegando em Fazinho, aqui está do meu lado. Eu estou em Campinas, aqui. QRP. Então foi uma grata surpresa encontrá-los aqui. Eles começaram já comentando diversos aspectos interessantes aí sobre o tratamento de áudio. Eu estava vendo aqui na internet esse ovo aí que surgiu. Interessante, né? Está muito mais antigo. E é normal, né? Os capacitores integrados, eles mudam os valores. Isso é até perigoso, pode até queimar a placa. Né? Então, a melhor coisa que você tem que ser muito trocado. Positivo. Ok. Eu perdi o sinal dele, ok? Completamente. Você concluiu o câmbio, Bruno? Basicamente, o que eu terminei foi falando sobre isso, né? Como uma baita diferença escutar o áudio de vocês tratado no áudio original, né? Espero chegar aí algum dia próximo ao que vocês estão fazendo. É muito, muito bacana, muito profissional e um baita resultado, tá bom? Já tinha visto isso em outras situações, mas quero ver se de repente vocês conseguem implementar aqui. Vai ficar bem bacana, tá bom? Final de câmbio aqui. Deixo aí com vocês aí. Positivo. Modulei transmitiu. Y2 Juliette Yankee Victor. Estamos tendo uma lateral aí na 715, um pouco mais abaixo. Tudo compreendido na íntegra, o câmbio. Você não vai chegar, você vai chegar e vai passar, ok? Vai, com certeza, ter tudo aquilo que você, com muita gana, almejar aí, ok? Pode falar, Fredson. A 127, tá lento de novo. Vamos voltar pra lá. Vamos pra 7127 novamente. Eu tô aqui já. É o cão chupando a pitangueira. A pitangueira, a pitangueira. Vocês vão ver, eu tô testando aqui o filtro Note aqui, cara, dele. Eu tô colocando no final, né, da BW e no começo, hein? Cara, limpa bacana demais. Você regula a BW de abertura, aí você limpa as duas laterais do lado esquerdo e do lado direito, hein, cara? É muito legal. Aí, Fredson, hoje a gente não dorme, hein? As lombrigas vão ficar acesas, ok? Esse BHZ aí, você sabe que ele é diferenciado, né, Nino? E é bom ele testar todas essas coisas aí, porque a gente não já vai direto no ponto, né? Depois, né? A gente vai na rabeta, né? Já pega o negócio mastigado aí, você vai ver, Henrique. Mas é isso aí, ó. Ô, rapaz, é impressionante, a gente começar, a galera chega na lateral, hein, cara, parece que é proposital, é. Ô, Henrique, mas outra coisa, eu percebido ali que não sei se eu cheguei a comentar contigo, se esse filtro aí tem um ajuste, né, pra você diminuir um pouquinho a intensidade de atuação dele, né, pra ele não ficar tão digital o áudio, você consegue fazer isso? Ah, não, você tá falando o NR2 ou o Note? O NR2, daquele vídeo que você fez lá, que a gente ficou bastante tempo batendo papo lá. Ah, não, aqui ó, igual vocês estão falando aí com potência aí, aqui fica tudo legal, cara. Eu vou ligar agora, você vai ver na gravação que eu vou estar falando,
Você vai ver que eu vou ligar aqui quando eu desativar aqui, que for para recepção. Eu tô falando do filtro Note, cara. Eu libero aqueles splatter que dá. Se o cara tiver com splatter lateral, cara, eu corrijo tudo aquilo ali, limpa tudo, zera. Espetacular. Foi na recepção? Isso, na recepção. Agora eu liguei o NR2, hein? Como o colega estava aí um pouco com baixa potência, né? Tava chegando um pouco fraco, o NR2 aqui, ele atua, tenta atuar, mas não fica legal, não. Pode ser que alguma regulagem, algum upgrade que vai ter e tal. Mas eu tô, além do NR2, eu tô testando o Note dele, que eu consigo colocar em vários pontos e dar aquele mute, e eu consigo regular a abertura ali do corte do Note, ok? Entendido, isso aí é um espetáculo, né, cara? Por isso que eu digo, cara, se o pessoal aí tivesse o interesse aí no SDR aí, rapaz, apesar que é um rádio ainda um pouco caro, né, a maioria aí, ia acabar a recepção da turma aí, ia ser totalmente diferente, né, cara, ia ser... Todo mundo aí não ia mais optar aí pelo convencional aí, né? Aqui não os equipamentos mais novos, que nem tá o Nino ali, né? Nem tem outros aí. Mas ia resolver sérios problemas de recepção, né? O pessoal que tá no lugar aí com muito ruído, com muita interferência, né? Tem todas essas vantagens aí, não é, Nino? Positivo. Não tenha dúvida, Fredson. Você tá no clube, eu digo bem. Ô, Henrique, mais uma vez, parabéns, show, hein? Por favor, vai testando aí, e depois você te entrega de bandeja pra gente, ok? É como o Fredson falou, aí fica mais fácil, né? Mel na manteiga, né? Aí, na boquinha da criança, ok? Aí fica fácil. Ô, gente, o papo tá bom, mas vou ter que dar uma paradinha aqui, tá bom? Tô sendo solicitado, e eu vou ali atender a solicitação. Porque senão, the house of down. A casa cai, ok? Tá bom? Um abração pra você, Fredson, satisfação. Um abração também, Henrique, PY4 BHZ. Fredson, PY4 Tango November. Um abraço ao Bruno também, satisfação, hein, Bruno? Onde encontrar a gente, por favor, faça a presença. Venha bater um papo conosco, ok? PY2 Juliette, Anki e Vitor, lá por Campinas. Eu vou deixar com ele pra despedir. Eu escuto um câmbio de cada um, acesso as gravações e vou postar a gravação no grupo, ok? Um abração pra vocês, boa noite. Vai daí, Bruno. Um abraço, até a próxima. Um abraço, Fredson. Um abraço, Henrique. Um abraço às corujas. 73. Fala aí, Brunão. PY2, Juliette Yankee Bravo. De PY2, November Fox Bravo. Câmbio. Positivo. Um abração, viu, Bruno? Câmbio copiado na íntegra. Anota aí, ó, pra você pesquisar. N de navio,
Letra U de uniforme, número 9. N de navio novamente, ponto com. N ou 9N.com. Tá bom? Se não tiver entrando, você instala um VOP e acessa a página lá. Lê bastante, pesquisa bastante, que lá é um prato cheio pra você, ok? Muito conhecimento lá, muita troca lá, tá bom? Lê lá, aproveita a leitura, se intera no assunto e depois você vem comentar qualquer dúvida aí, tirar com a gente aí, com o Fretz, com o BHZ, com a gente aqui também. Que a gente souber, a gente auxilia aí, tá bom? Sem problema nenhum. Tá bom? Aquele abraço. Eu vou deixar então com o Henrique. Não, vou deixar com o Fredson. PY4BH, Tango November. Tá bom? Escuto uma do Fredson e depois também escuto uma do PY4BHZ. E já desligo por aqui. Prossiga, Fredson. PY2 November Fox Bravo. PY4 Tango November. Oportunidade. Não vai desligar nada. Vai ficar escutando a gente aí. Ô Nino, tranquilo, é? Boa noite aí pra você. Ok, um abraço aí, bom trabalho amanhã, qualquer coisa. Bom, eu acho que a gente vai estar por aqui mais um pouquinho ainda. Um abraço aí pro Adriano, lá de Belo Horizonte também, o PY4 Kilo Uniforme, que está nos ouvindo lá. E os demais corujas, amigos coruja aí. Acabou de mandar uma gravação aqui pra mim também. Entra aí, Adriano. Vamos testar essa máquina nova aí. Aproveitar que a propagação tá boa hoje, hein, rapaz. Difícil de pegar uma propagação assim. Mas fica à vontade. Ô, Bruno. Não, é isso aí, cara. Vai fundo aí, se você gosta aí do tema, né, vamos dizer assim. É leitura, estudar, buscar informação. E aí depois botar em prática aí. É legal, hein, cara. Ok, são poucos, não são muitos que gostam, mas quem gosta faz bem feito. Beleza? Fala, Henrique. Positivo, hein? Um abraço pro colega aí. Tava com um pouquinho de dificuldade pra escutar ele, mas deu pra escutar, hein? É isso aí. Ô, meu amigo Nino, não vai embora não, rapaz. Só porque eu cheguei, hein? É, já tavam, tem 30 minutos que vocês estavam aí, né? Ô, louco, se eu soubesse eu tinha entrado mais cedo. Eu tava aqui no computador desde 9h30, hein? Só dando uma olhada nos negócios ali e tal. Eu comprei um negocinho no eBay lá e mandei lá pra minha irmã. Tava acompanhando ali o rastreio, né? O capinha. É isso aí, vocês vão ver a gravação, hein? O fio, tô testando o note ali, cara, que eu descobri. É, do nada, né? É, dando aquela estudada ali no software ali e vi que dava para você criar vários notes e igual o colega colocou uma portadora na sintonia aí, dá pra tirar a sintonia, entendeu? Dá pra você mexer na largura ali do note, abrir e fechar. Ô, capa, é isso aí. Ô, Nino, fica aí, viu? E um abraço pro colega aí também que tá saindo aí. Fala aí, meu amigo de Andradas, PY4 Tango November, essa PY4 BHZ. Vou ficar só na Rádio Scoot. Um abraço, fiquem com Deus. Até a próxima. Desculpa, BHZ, mas preciso parar mesmo, hein? Hoje quem chegou tarde foi você. Prossegue o colega. PY2 November Fox Bravo, solamente na Escucha. É Escucha-me. Um abraço. Ô Nino, tranquilo, é? Uma boa noite. Vou escutar quem que é a oportunidade, o amigo que pediu a oportunidade aí. Boa noite, PY4, Tango November. Não falou. Ô Henrique, o meu aqui também faz esse filtro aqui, rapaz. Tá até outro dia que eu fiz, você cria ali um filtrozinho ali, né? Você pode alargar um pouquinho a banda dele, ou você pode fazer ele atuar ali só em cima ali do ruído, né? Só que eu já não lembro como que faz, hein, cara? Esses dias eu até tava brincando com isso aqui lá em 10 metros, né?
É, tem um vídeo aí do Marcelo lá do Rio de Janeiro. E ele mostra como que faz ali. Agora eu não consigo lembrar, hein, cara. Ah, positivo, hein? É, aqui no meu aqui, acho que é igual o seu. É o ali naquela parte ali onde tem o NR2 ali, NR, o NB, o MUT, tem o MNF e o mais NM Mike November Fox. Aí você clica ali no MNF, depois você clica no mais e já cria um ponto e fica tudo bacaninha, hein? Aí você começa a criar os notes ali. É, eu tô descobrindo algumas coisas aqui, fuçando, eu já criei já, como se fosse um preset, né, a tela ali que você faz, e eu tenho umas 3-4 telas salvas aqui, qualquer coisa eu volto pra tela anterior, hein, vou mexendo e vou testando, é isso aí. Mas quanto ao bichão aqui do compressor aqui, eu vou ter que... Eu não tô gostando não, cara. Tá, o ruído tá alto. E você manda sinal, ele falta um pouquinho. Aí você tenta tirar nele ali na entrada, aí acaba atrapalhando. Eu acho que pode ser algum defeito, cara. É um equipamento de 40, 45 anos, né, cara? Então não existe muito milagre não, cara. Você tem que... na verdade, como é placas, né? São placas ali, são 6 placas. É pegar um que tá funcionando, tirar a placa, coloca do que tá funcionando e vê se para. É algum componentezinho que pode ser que tá danificado. Ou estrutura de ganho, ok? PY4 Tango November, PY4 BHZ. Um abraço aí pro meu vizinho aí. Cadê o Adriano? Quilo uniforme. Ele falou lá que tá ralando, né? Mas não sei o que tá ralando aí. Não sei se é queijo, se é milho. Ele só falou que tá ralando lá. Mas beleza, se quiser adentrar aí, aproveita a propagação, viu, Adriano? E hoje realmente tá show, hein, rapaz? Deve ser coisa de comida, hein? É, deve ser coisa de comida. Ô, Rick, não, eu consigo ouvir aí o ruído aí. Ok, assim, não atrapalha, né, mas... Como eu te conheço, eu tenho certeza que você vai querer eliminar isso aí, né? E vai, né? Mas é isso mesmo, é equipamento antigo, né? Equipamento aí com sua idade aí. E pode ser alguma coisinha ali, né? Que, sei lá, né? Você vai conseguir achar. Ok. Quem falou junto comigo aí? O Thiago. Boa noite. Eu sinalo um forte por aqui, Rio Vida Lapa e Corada. Quem que é? Tem Sonho, Canadá, Nicarágua, Dinamarca, Charlie, Novena, Delta, Operador, o Araújo. Ok, Canadá, November, Dinamarca, Araújo. Beleza, Araújo. Tá batendo um papo aqui sobre os nossos equipamentos aqui, ó. Muito boa noite aí pro senhor aí, ok? O Rick, então é isso aí. Com certeza você vai conseguir colocar um ponto final nesse ruído aí. Positivo, hein? Aquela boa noite aí pro PY1 Canadá, November Delta, né? Araújo. Boa noite, é 4 Bravo Hotel Zulu. Rádio Operador Henrique Cidade, Contagem, Grande Belo Horizonte, hein? Na divisa aqui. Ok? Aquela boa noite pra você aí. A gente tá trocando umas ideias aqui rapidinho aqui, tem muito tempo que a gente não fala. E tá aqui finalizando a segunda-feira, ok? Ô Fred, quem que é o Marcelo que você falou aí? O Marcelo, quem que é o Marcelo do Rio de Janeiro que você falou? Eu não vou lembrar o nome dele aqui, mas eu vou encontrar o vídeo dele aqui, vou te mandar, hein? Eu não lembro, eu acho que ele é. Acho que ele é mecânico lá no Rio de Janeiro, né? E
Eu já peguei aqui umas dicas dele aqui do 3000 aqui, ok? Ah, positivo, hein? Ele tem o Flex 3000, entendi. Tem um também que comprou do Diego, cara. É, tem um radioamador também que comprou aí, daqui a pouco vai falar aí, viu? É, comprou o Flex 3000, é aquele que tava aqui em casa aqui. Era do Diego, né? É, ele tem até o cabinho para ligar no Macintosh, hein? É melhor do que esse cabinho, o português lá usava. É uma interfacezinha que você liga no Mac. É bem mais fácil do que o 394. Na verdade, eu acho que ele é um adaptador 394 para usar no Mac. É isso, um xingou a América, boa noite. O Max aí. Ah, legal, o Henrique. Bom, provavelmente ele não dá no Windows, né? Provavelmente não é só pra Mac, né? É porque essa FireWire aqui, rapaz, isso aqui que é o pé no saco, hein, cara. Então você tem que manter aqui o computador aqui que até que receba, né, essa FireWire aqui, porque os mais novos aí, eu não sei se vai... Se a paca-mãe vai conseguir receber essa porta aí. Talvez sim, né? Talvez não, né? Muita coisa pode mudar, né? Ok. Mas muito legal, é. Bom, vamos ver se o amigo chega aí com força total aí também, é. Ok. Alô, Max. PY4, estamos em novembro. Boa noite. Rapaz, que saudade eu tava, hein? De falar um pouquinho no rádio. Boa noite a todos, Papai Yankee 1 xingou América, Campos dos Goitacazes, Rio de Janeiro, hein? Eu não sei como é que vocês me escutam aí, mas eu escuto todo mundo bem por aqui. Muito legal, fazia tempo que eu não pegava a galera toda no ar, hein? Boa noite, rapaziada. Boa noite, Henrique. Boa noite, Max. Beleza, hein? Bem escutado. Tô fazendo a gravação aqui. Mais tarde eu coloco isso lá no YouTube, hein? Ô, Max, você, aquele paraglider com motor, como é que chama? É paraglider. Com motor é paraglider. Tem motor é parapente. Ah, tá. Não sabia, não. Então, paraglider é com motor. Parapente é sem motor. É o que o pessoal fica voando aqui na Serra da Moeda, aqui em Belo Horizonte. É, o pau quebra lá, sempre tem gente, quase todo dia tem gente voando lá. Mas na praia, imagino eu que isso aí deve ser legal demais, né? Porque além de ventar, né? E é quente, né? É, tem aí a térmica, né? Que eles tanto falam, né? Ajuda bastante na questão da... pra voar, né? Outro dia eu vi um acidente aí com um paraglider aí, o paraglider fechou, a vela fechou... O cara caiu mais ou menos uns 25, 30 metros de altura, hein? Não sei se morreu ou não. É, geralmente anda com reserva ali, né? É, caso aconteça uma catástrofe dessa aí, o cara tem uma reserva, às vezes até duas reservas, hein? Geralmente isso daí são velas aí de nível muito avançado ali. Quando o cara força muito ali uma manobra, ela fecha, né? Entra em parafuso e tal. Às vezes o cara, a gente diz que ele é ensacado. Quando ele cai no meio da vela, né? A vela fica mais abaixo que ele, pum, cai no meio da vela. Mas tem, como ele fala, existe dispositivos ali para rasgar a vela ali, né? O cara vazar ali e conseguir abrir o reserva. Então, quanto mais alto, mais seguro, entendeu? Porque dá tempo de safar, hein? Positivo, hein? Meu amigo XR, o Max. É, então quanto mais alto, melhor, hein? Esse negócio de ficar voando baixo não dá certo, não. É, esse cara tava dando tipo um rasante, né, cara? Ele não tava muito alto, não. É isso aí, igual você falou, quanto mais alto, melhor. O cara tiver muito baixo aí, o risco é muito grande. Fala aí, meu amigo Tango November, Andrada, Cidade do Vinho. Deve estar um friozinho gostoso aí, hein, meu amigo Fredson? Tá nada, rapaz. Tá quente, hein?
Bom, não sei o que, que é frio, né? Tem gente que fala que 18 graus é frio, né, rapaz? 18 graus pra mim é quente. Vou até ver quantos graus tá aqui. Ô, Max, e aí, rapaz, você tá bom? Boa noite, hein? Faz tempo que eu não te encontro mesmo aí no rádio, rapaz. É que tá dando aqui no... Tá dando aqui no... 17 graus, viu, Henrique? 17 graus. E eu já tô com o ventilador ligado aqui. Já tem uma hora, mais ou menos, né? Ok. Então, quer dizer que não tá tão fresco, né? Pelo menos aqui dentro da estação aqui. Já tô tendo que utilizar o ventilador aqui. Mas muito bom. Então, o Max aí é ventilador, Max? Isso aí é top, cara. Ele não tem muita habilidade para essas coisas, não. É um amigo meu que começou a voar agora, recente. Acho que tem menos que um ano aí. Já tá bem prático aí, né? Nos glider aí. Ok? PY4 Tango November, PY1XA. Show de bola, hein, Fred? É um esporte aí bem interessante, sabe? É um esporte aí bem legal, mas é... Se o cara ficar de muita graça ali, meu amigo, não perdoa não, hein? Ok, rapaz, tô satisfeito, hein? Comprei esse Sampler 5000 aí, que uma mulher anunciou ele no OLX. Aí fiz a compra por lá mesmo, né? Vamos ver se ela me envia amanhã aí, hein? Tô achando que, como tinha uma opção lá de frete grátis, mas eu acho que entrou como retirada, né? Então provavelmente eu vou ter que custear esse frete aí, mas amanhã eu vou aguardar e ver que o esposo dela vai fazer e tal. Ela me pediu aí pra eu aguardar até amanhã. Se o Sampler 5000 chegar, aí eu tô feito, hein? Aí eu consigo botar aqui o plate, rapaz. Eu tenho maior vontade de usar o plate, mas sem tirar o outro aqui do Virtualize, hein? Aí eu vou conseguir, eu acho que, usar o plate já. Ok? Mas quanto o parapente aí, o paraglider aí, são esportes muito legais, é o ar livre, né? E isso daí é bem, bem maneiro mesmo, hein? Só acho que ele ainda perde pro kite ainda, hein? Positivo, hein? O kite eu também acho muito, muito bacana, cara. Quando eu fui lá no Ceará, Fortaleza, né? Eu vi que o pessoal lá, eu peguei uma tarde com a minha esposa lá, fiquei olhando lá o pessoal brincando lá, cara. Eu achei muito legal, viu? Nossa, se eu morasse na praia, eu tinha comprado um brinquedo desse aí, viu? Claro que não deve ser fácil, né? Mas pegando umas aulinhas aí, com os professores aí, rapidinho o cara deve pegar a manha, né? É bem interessante. Mas esse aí, eu imagino eu que o kite aí deve ser menos perigoso, né? Do que o parapente e o paraglider, né? Com certeza. Porque você também não fica tanto no alto, né? Apesar que eu vi uns camaradas com kite aí, os caras estavam subindo, rapaz, coisa de 20, 30 metros de altura, depois caía na água ali, eu fiquei, nossa, os caras são muito doidos, hein? Não é brinquedo, não. Você também faz isso, ô Max? Não entendi a última frase aqui, é caro? Não, eu tô falando se você brinca aí de subir, daqueles pulos ali no kite. Ah, manobra, pô, freestyle, sim. Aqui na região é só eu que ando de bota, né? Equipamento de freestyle aqui é só eu, né? Aqui no Rio de Janeiro, em campo, na verdade, né? No Rio de Janeiro tem um rio do meu lá, o cara é fera demais. Mas aqui em campo aqui é só eu que ando de bota e tal, e nos conecta, aquela coisa toda ali, né? É menos arriscado que o parapente ou o paraglider, mas ele mesmo assim tem um risco altíssimo, entendeu? Tanto aí por conta das linhas, né, que não se estoura fácil, entendeu? Por conta do vento, de repente aquilo lá te dá um azar, te arremessa contra uma árvore, uma parede ali, ele te mata também, entendeu? Ou sai te arrastando aí mais adentro aí, você pode
se afogar, etc. Já passou um sufoco. Hoje eu dou aula, hein, mas já passou um sufoco aí, hein? Ah, imagina, hein? É, é isso aí. Fala aí, Fredão, Tango November. O Max, outro dia eu tava assistindo um vídeo ali, o cara, no paraglider ali, ele pousou no topo do prédio ali, não sei, às vezes é até aí no Rio, né, não sei. E aí, de repente, juntou de segurança ali pra todo lado, ele pulou de lado o prédio de novo e saiu voando, né, cara, desceu lá na praia. Por causa da altitude do prédio ali, é possível isso mesmo? É, ué. Os caras inventam tudo, rapaz. Mas é sim. Rapaz, eu fiquei bobo de ver, porque vai cair em queda livre, né? Até aquele paraglider lá inflar de novo ali, encher de ar e o cara subir de novo e ganhar altitude, cara. É cair no fio de alta tensão lá. E o BO tá feito, é? O equipamento, ele estando revisado aí, não tem muito risco não, sabe? Por mais que o cara inventa muita moda ali, não tem muito risco não. Agora, quando é um equipamento velho aí, meu amigo, você só vai descobrir na hora, hein? Rapaz, é muita coragem demais, né? É muita coragem. É, cada louco aí com sua mania, né, rapaz? É coisa de doido, viu? A gente já gosta de ficar aqui dentro de casa e transmitindo, né? Os outros gostam de pular do prédio. Ah, cada coragem. Rick, continua, eu vou só no banheiro ali tirar uma água do joelho. Eu vou dormir, hein? Chega de ouvir vocês, eu vou dormir. Alô, Betinho, aquele abraço. Por que você não entrou aí, meu amigo? Você tava só de rádio escuta aí, né? Você não é brinquedo não, hein? Abraço, boa noite. É, o esporte, eu vi isso aí, viu, Fred? Vai lá no banheiro, vai lá. Mas o que o Fred tá falando aí, ô Max, eu vi, viu? O camarada tava em cima de um prédio, aí parece que bateu um vento lá e ele saiu voando, cara, nesse kite aí, né? E praticamente ele voou quase uns 30, 40 metros. Depois ele caiu já direto lá, acho que foi no mar que tava, no mar ou lagoa, hein? Mas é bem interessante, cara, porque dá pra fazer altas manobras, né? Outro dia eu tava vendo, acho que na Globo ali, tava passando um pessoal fazendo uns treinamentos, alguma coisa assim. Você falou que você vai de bota, eu já fui já, esquiei já, foi de aqui na Lagoa dos Ingleses, como é que chama? Wakeboard, né? Aquela pranchinha do kite é a mesma coisa do wakeboard? Não entendi o final. O que é que é a mesma coisa do quê? Aquela prancha lá do wakeboard é a mesma do kite? Não. Apesar da aparência ser bem igual, mas não é não. O material é diferente, o tamanho, a largura, né? É diferente. O material do kite ali é o mesmo do wakeboard. Do snowboard já é diferente. Do wake é o mesmo, dá pra usar ali. Só que a diferença é que no wake não tem quilha, né? O cara tira quilha ali pra eles usarem aqueles tubos, né? Aquelas coisas que ficam boiando na água lá. Então eles tiram a quilha. Aí a prancha ela já escorrega muito sem a quilha. Já no kite não, aí tem que ir e tal, mas dá pra usar, entendeu? Positivo, você usa bota ou normal é usar bota ou não? Não, eu aqui na minha cidade, só eu que velejo de bota, né? A bota ela é amarrada com um cadastro, tipo aquele patins antigo, né? Ela é amarrada com cadastro e tal. Então, se tiver algum acidente, alguma coisa ali, tem que manter a calma, soltar o cadastro ali, que não é difícil, não é lá assim, não. Então, a trava ali de segurança ali
Você aperta que não se desfaz e o pé logo sai de dentro, né? Positivo, hein? Porque quando eu esquiei lá com o wakeboard, né? Os caras lá, eu já fui umas 5 vezes já. Um amigo meu que tem uma prancha daquela Master Boat, eu não sei se você conhece, é pra ir fazer esqui em lagoa. E ele faz ali o esquema ali com a wakeboard, né? Que ele tem lá umas duas pranchinhas daquela. É bem interessante, cara, é bem bacana. Na segunda vez eu já levantei, hein? Eu lembrei a época que eu andava de skate, hein? Propagação já deu uma queda aqui pra mim. Positivo, caiu demais, hein? Caiu demais. Caiu bastante. Você acentuou e tava um pouco mais só. Tá dando uma variada, hein? Mas tá dando pra escutar, hein? Eu tenho uns recursos cabulosos aqui. É o homem do NDR. Ei, Fredão. Você viu lá, cara? Aquele camarada lá, você mandou pra mim. Como é que chama o Ramos lá, né? É o youtuber. Aí vai aquele cabra lá do Rio de Janeiro lá que vai fazer um evento com ele, né? Ah, sim. O rapaz lá virou técnico de áudio agora. Isso aí. Eu tava assistindo a live dele hoje, cara. Aí vem a notificação aqui, né? Quase todo dia ele tá ao vivo ali, fazendo as tropalhadas dele ali. Mas dá pra aprender alguma coisa dele, viu, cara? O cara tem 30 anos aí de experiência aí, né? Então sabe passar, né? Ah, sim, que cara ganha. Que cara é um dos youtubers na parte do áudio aí que mais ganha grana, hein, cara? Ele não brinca em serviço não, hein? Ali deve ter, eu sei que é o seguinte, um amigo meu falou que esses camaradas que é youtuber aí, acima de 50 mil, já tem que ter uma equipe já por trás, hein? Que o cara começa a ganhar dinheiro. Se eu não me engano, aquele cara lá tem mais de 250 mil pessoas, né? Que estão inscritos lá no canal dele. Como é que é o nome dele? É Ramos? É Aguinaldo Ramos, né? É, Aguinaldo Ramos, é. 100 mil inscritos ele tá. Mais de 100 mil inscritos. É. Hoje ele fez uma live ali comemorando ali os 100 mil ali. Positivo, hein? Se for pensar bem, em quantidade de técnico, não tem isso tudo, né? Eu acho que técnico aí espalhado no Brasil, técnico mesmo. Deve ser coisa tipo de, vamos falar o quê? Umas 2 mil pessoas? Olha lá, né? Isso aí, 50, 100 mil pessoas aí, que o pessoal que gosta do áudio, né? Que estão ali, que acabou escrevendo ali no canal dele. Técnico, igual tem nesses eventos de áudio aí. Igual Semana Áudio. No máximo ali, cara, deve rolar mais ou menos o quê? Eu tô falando coisa de, tipo, cara, dando tudo certo, umas 1.500 pessoas, não passa disso não, viu? Boa noite, Peyton 4, Golf, Alexandre, Uberlândia. Ok, Peyton 4, Golf de Uberlândia, chegou aí. Pô, Henrique, não, é mais ou menos isso aí mesmo, acredito que seja em torno dessa numeração aí, mas o que tem bastante ali é esses técnicos de igreja, né, cara, que chega ali sem saber nada, né, só sabe ali rodar botão pra lá e pra cá, então pega muita dica ali com ele ali. E aí um vai passando pro outro ali, o pessoal vai se inscrevendo ali, né? Porque os técnicos aí formados, já conceituados aí, não precisa daquilo ali, né? Ok, então, mas acredito que mais aí é essa gama que ele pega aí. É mais essa molecada aí que não sabe nada do nada, né? Ok, nada do nada, né? Ok?
deixar com o Max aí, ele contesta aí. Um amigo chegou aí, eu acho que já é conhecido do Max aí. Fala, Max. Ok, ok. Não, não é conhecido meu não, hein? Eu tive que abrir o pardinho aqui. Senão eu não escutava a galera aí, hein? Aí, inclusive, eu tô vendo ali que tá bonita a minha transmissão lá, rapaz. Mas vou deixar com o irmão que chegou aí. Papai é aqui, o Xizá e o grupo. Boa noite. Opa, Y4, Golf, Golf, palavra. Ok. Ok. Obrigado aí pela oportunidade. Y4, Golf, Golf, Alexandre, Tante de Rândia, boa noite, Nelson. Boa noite, Henrique. Estou Marcos, tá aí, eu não peguei o indicativo. Mas enfim, boa noite a todos os amigos aí presentes. Meus cumprimentos aí, meu abraço, e que tenha uma excelente finalzinha aí de segunda-feira, né? Tava aqui com os afazeres aqui, terminei, tava aqui ouvindo vocês antes de dormir, só entrei pra cumprimentá-los aí antes da propagação fechar. Eu já tô também deitado, tava trabalhando, e tava aqui corujando aqui. Ontem cumprimentar, deixa meu abraço aí. Tá bom, pessoal? Vou devolver o que tô feito, obrigado aí, Fredson. Pela oportunidade, eu tenho pode prosseguir. Vou escutar só mais um talvez de cada um também. Vou desligar que amanhã, 6 horas da manhã, tô de pé já. Ok? Prossiga, propaganda que 4 está indo na venda. De 6 para 4, Golf, Golf. Ok, o Alexandre. Propagação já oscilou bastante, é. Ok, meu amigo, mais uma bela noite aí pra você também, hein? Ok, tem que entrar aí, rapaz, fica só escutando, né? Ele fala umas pataquadas aqui, mas é pra poder ocupar a frequência aqui e bater um papo aqui, fazer um pouco de rádio. Ok, ô Alexandre, então tá aí, seja muito bem-vindo aí. Daqui a pouco nós já estamos parando aqui também, que já são 23h35, hoje nós batemos recorde aqui, viu, Henrique e Max? Já tem um tempo que nós estamos batendo papo aqui. Ok? Beleza, Alexandre? Aquele abraço. Vou deixar com os demais amigos aí para poder te cumprimentar aqui também. E daqui um pouco a gente já tá encerrando aqui as transmissões aqui. Ok, fala Henrique, então é isso aí, eu percebo ali do Agnaldo Ramos aí, é isso, viu, Henrique? Positivo, hein, PY4BHZ no retorno. Alô, Alexandre, PY4 Golf Golf, ok? Tô até fazendo a gravação, onde devo colocar mais tarde lá no YouTube, aí você digita lá o meu prefixo no YouTube, hein, beleza? Aquela satisfação em ouvi-lo aí. Acho que é a primeira vez que a gente dá aquela cambiada, hein? Aquela boa noite pra você. Amanhã, por volta das 6 horas, também tô levantando aqui, hein? Começa tudo de novo, hein? Ô Fred, acho que eu vou dar uma parada, cara. Vou dar uma parada aqui, vou dar um stop aqui, viu? Até agora não tomei banho. Mas é isso aí. Então, toma aí aqui brincando. Mas eu tô meio triste com esse negócio do ruído aqui, viu, cara? Eu tenho que melhorar. Já mexi pra um lado, mexi pro outro ali. Imagino eu que pode ser algum componente que tá danificado, hein? Beleza? Mas eu vejo que ele tá atuando bacana, viu? A parte de compressão ali tá bem comprimida, é tanto que você tá falando aí que tá bom. Eu não tô equalizando ainda. Olha que equalizar, que entrar com o bichão aqui, tá até desligado, ó. Vou acender a luz aqui com o ultra cover, voltou a funcionar. Aí eu vou botar uma equalização, aí vai ficar tudo 100%, hein? Max, aquele abraço pra você. Obrigado pelo câmbio aí. Abraço, Fredão. E vamos que o som não pode parar. Vou passar pro Max aí. Fala aí, Max. Ok, rapaz. Eu tô olhando aqui a gravação aqui, o espectro lá no cara. É um absurdo demais.
Golf Golf aí, uma boa noite aqui do Papai Yankee 1 Xingu América, né? Cidade aqui é Campos dos Goytacazes, Rio de Janeiro. Eu espero que retorne mais vezes, né? Venha bater um papo aqui com a gente. Eu também não vou permanecer muito. Vim aqui correndo para matar a saudade dos amigos aí. Né? Ok? Vou deixar um abraço e retorno a palavra do Henrique aí, né? Pra fazer aqui minha despedida aqui. E até amanhã, se Deus quiser, aí eu estarei de volta aqui. Isso nenhum Xingu América, vou ouvir o câmbio de cada um e saio. Boa noite a todos. Beleza, hein? Falou, Max. Aquele abraço. Obrigado, hein? Olha que eu fui pra esse lado aí do campus dos Goytacazes aí, eu quero aprender a andar disso aí, hein? Eu devo ir pro lado aí do Rio de Janeiro aí esse ano, hein? É lá pra janeiro, hein? A esposa falou assim, ah, chega do Nordeste, vamos começar a descer um pouco agora, hein? Eu sempre tiro uns 10, 15 dias aí pra passear com a família, hein? Beleza? Fala aí, Fredão, PY4, Tango Novembro, hein? Também vou escutar um cambiado seu, tô vazando, hein? Tchau, obrigado! É isso aí, já tá chegando a hora, né? A propagação já tá indo. E aí ela não nos deixa falar bonito. Falar grosso, né, Max? Então, beleza. Um abraço pra você, Henrique. Um abraço aí pro Golf Golf, Alexandre. Ô, Alexandre, chega mais cedo outro dia aí. O Max, bastante tempo que a gente não trocava um papo aí aqui. Foi bonita a transmissão tua aí também. Tá com um punch legal aí. Ok? Um abraço aí pra todo mundo então. Tô ficando nesse câmbio e tem um monte de mensagem aqui pra me escutar aqui agora. Até logo pra vocês. Um abraço pro meu amigo Adriano, hein? PY4, Quilo Uniforme. Meu vizinho, tá com flex lá, hein? Vamos botar esse negócio pra funcionar aí, Adriano. Beleza? Obrigado aí. Falou, Max. Falou, Fred. Tchau. Fui.